Isso, geografia, muito bem. Oi, Gabi. Oi, Mim. Oi, Gabi. Pessoal de casa. Oi. Ó, pessoal de casa, eu tô aqui com o trabalho das crianças que já me entregaram, tá? Eu vou falar quem já me entregou. E quem tá faltando? Tia, amanhã eu tô aí pra entregar. Já fiz todos, já até carimbei. Tia, tia, amanhã eu vou entregar. Só falta um trabalho. Pode deixar, amanhã eu vou entregar. Pode deixar. Tia, olha esse desenho. Olha esse desenho. Meu cupi, minha irmã agora que prefere do Sister Location. Legal, enorme. Enorme. De todo quebrado. Muito bom, Matheus. Olha só, gente. Eu abrir. Deixa eu mostrar meu desenho. Ó. Ele consegue abrir o rosto dele e consegue ver o endosqueleto dele. Que legal, Matheus. Deixa eu mostrar meu desenho. Tá, deixa a tia só explicar aqui uma coisinha rapidinho, tá? Olha só, gente. A tia passou os trabalhos de português, matemática, ciência, geografia, história, para entregar no dia 18, até o dia 18. O dia 18 é amanhã, isso aí. Então, amanhã é o prazo para entregar todos esses trabalhos. Vou falar aqui quem já me entregou, tá, pessoal? Ó, Miguel... Tia, eu não vou mostrar não, tá? Depois eu mostro. Tá. Miguel Oliveira me entregou todos os trabalhos. Rafael me entregou todos os trabalhos. Miguel Pereira me entregou todos os trabalhos. Vitória também me entregou todos. Matheus Henrique também me entregou todos. Valentina também me entregou todos. Gabriel me entregou só o de matemática. E Milena também só o de matemática, tá, gente? Eu só tenho esses trabalhos aqui. O restante não me entregaram nada, tá? Então, tô falando só quem me entregou e o restante foi que não me entregaram nada, tá? Não esqueçam que é até amanhã e tá valendo 10 pontos cada um, tá, gente? Ok? É, então vamos lá. Vamos fazer a oração para a gente começar. Oi. Todos os trabalhos de português. Não, mas que trabalho? Então, meu amor. Não, mas não os portugueses. Mas é que o pai pegou? Não, o único que tem é esse daqui. Sua mãe falou que já, você já tem essa folhinha. Só esse, o restante você que tem que fazer. Não,
tá? Tem o de português é do livro, esta classe do Abaré, tá? A tia colocou lá no grupo do WhatsApp, explicando tudinho de cada trabalho, tá bom? Aí você pede a mamãe para olhar lá, que tá tudo explicadinho. Ontem eu fiz o trabalho de estágio e de ciência do meu desenho de ciência, ficou mais gracinha. É? Você vai trazer amanhã? Ficou tudo de olhinho. Que bom. Ó, então vamos lá, gente. Vamos começar na oração pra gente ir pro caderno, tá? Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Tá, então vamos lá. Todo mundo de casa já terminou a agenda? Você terminou a agenda? Ah, já. É, pessoal de casa, todo mundo terminou a agenda? Ou tem alguém copiando ainda? Sim. Oi, Rafa. Você já terminei. Também. Ótimo. Todo mundo, então? Então, vou colocar agora o caderno de geografia, tá, pessoal? Peguem aí o caderninho de geografia. Fazer o quê, meu amor? Ah, é, você está sem lápis, né? Deixa eu ver se eu tenho um aqui. Ela não trouxe dois. Peraí que eu já te ligou. Toma, entrega ela ali, por favor. Obrigada. Oi. Não, tá fazendo aqui ela. Vou ver, meu filho, peraí. Ih, Paulo e Vitória perto. Tia, já fez o cabeçalho. Não, tia, qual caderno que tu tá, tia? Ótimo. Tia, já acabou o cabeçário. Ótimo. Cabeçário de qual, tia? Lá, Paulo. É. Ô, tia, qual caderno que tu tá? É, caderno de geografia, meu amor. Vai ser todo mundo. Não, aí. Geografia mesmo, tá? Ó, pessoal da sala, vamos fazer o cabeçalho. Boa. Thank you.
Você pode também? Pode. Tô esperando. Ó, vamos. Ô, Paulo, o que está acontecendo, Paulo? Trouxe, Paulo. Trouxe o casaco errado? Por quê? É do seu irmão? O seu não tá com ele, não? Não. Vai lá ver. Vai lá ver se você não botou errado na mochila. Oi. Pode. Oi. Tia, o português vai ser para casa? Português a gente não vai fazer caderno hoje não, tá? Tá, mas eu vou deixar, já deixei o cabeçalho pronto então pro outro dia. Tá. Ó, vamos lá, gente. Essa atividade aqui, nós só vamos copiar agora, tá? Não é pra fazer agora, não. Espera um pouquinho que o Miguel falar agora. O outro Miguel. Vamos. Espera aí que eu já volto, pessoal. Não,
Tia, terminei. Ó, Vitória. Responda.
Não é para fazer essa atividade agora, tá? Ah, o que podemos fazer para conservar o meio ambiente? Não é para responder agora. A gente ainda fala sobre o meio ambiente. Deixa eu dar coleta. Oi, meu anjo. Já tá coleta. Vamos até a C, tá? Copia, meu amor. Ah, é, isso é normal. Acontece isso mesmo. Não entendi. Ah, faz 15 anos que você bebe refrigerante? Mas quantos anos você tem? Você só tem... Quantos anos você tem? 9. E como que tem 15 anos que você toma refri? Né? Você bebe? Até isso aí, tá certo. Oi. Oi, Miguel Pereira, pode falar. Caramba. Vai, meu filho. De limpeza. Vamos aprender sobre isso no livro hoje, tá? Tia, tá tudo bem? Sua câmera tá fecha. Seu áudio também. Minha câmera não, meu amor. A câmera tá aberta. É, Paula e Vitória, vamos lá? Agora que todas as câmeras abriram. Terminou, meu amor. Sofia, ela tava brigando com o pessoal que tá fazendo barulho. Ó, vamos lá copiando, que eu já vou colocar a letrinha C, tá? Eu nem terminei a
Deixa eu ver. Aqui não tá escrito ambiente, não. Cadê a borracha? Ah, você escreveu meio ambiente tudo junto. Ó. Vamos lá. O. Ah, não, o já tá aqui. Meio. Para, Rafael. Eu já acabei. Oi, meu amor. Ah, já acabou? Tá ótimo. O que é isso aí? Que não é pra sair? Resposta. Três linhas. E eu já acabei. Tá ótimo. B. Ó, a letra pequena. Cadê? Isso. Cadê a letra igual rabo, como ele faz? Isso aí. Não, aí ninguém nem enxerga, né? E é fundo, não é? Oi? Vai botar a letra C. Ih, picotou, a tia não ouviu. Pra botar a letra C, precisa pular quantas linhas? Ah, tá. Vou ver aqui. Peraí. Três também, tá? Você tá onde? Então vai lá, dá pra copiar, tá aí na tela. Você tá o quê? Pera aí só um instantinho, pessoal. Hoje você abandonou a tia, né? Eu também. Eu não tô, eu não abandonei, tipo, porque ainda não vou ter na aula online, na presencial. Eu tive que abandonar a tia porque eu tô com alergia e eu tô machucada. Pessoal de casa, desativem o som, por favor. Tô na C, pessoal de casa. Já terminei de escrever. Observar.
Fecha o áudio, gente. Ativem o som, por favor. Isso, três linhas, aí coloca C. Voltei, pessoal. Agora vamos colocar C, tá? Como podemos chamar os cuidados com o meio ambiente? Tá botando o que apareceu aqui hoje, parece uma fumaça gigante. Ah, é? Não sabia, não. Recorde mundial. Aquela que você escreve só usando uma linha. Fala de novo, Matheus. Eu só precisei de uma linha. Ah, é? Todo. Todo. Então caprichou a letra, hein? Olha o nariz de fora, vocês dois aí, ó. Tapando o nariz. Oi? Não tem jeito, né? Já acabou, é verdade. Vai. Lógico que não. É. Tá de cabeça baixa. Tá de cabeça baixa. Ó, cuidado, menino. Vai lá. Como podemos... Vai lá, menino. Chamar. Vai, Malu. Termina de copiar aí, por favor. Oi, Vitória.
Ó, ali, ó, embaixo ali da cadeira. Aqui, você pode botar uma boca? Não sei, vamos ver. Vai. Eu sei que eu vou escolher uma coisa de fora. Eu já tô mudando de ideia. Ah, é? Também. Eu também queria. Gente, o inverno tá chegando. Não, ainda não. Não estamos no inverno ainda. Terceiro inverno! É, ainda. Ainda estamos no outono ainda. Tio, eu tô bastante calor. Semana que vem que vai começar o inverno. Não! Eu vou preparar. Julho! Porque você está de blusa, você está de calça. Eu ainda tô de casaco. Eu queria vir sim. Agora chega, agora chega. Vai, meu filho, copia, ó. Vou passar pro próximo, tá? Copia. Adora conversar, né? Oi, Gabi. Tia, vai lá no ar pra mim, por favor. Oi, Gabi, pode falar. Gabriela? Gabi? Terminou, tia. Oi, a tia não entendeu o que você colocou aí no chat. Explica pra tia. Eu sem querer. Ah, tá, entendi. Tia, terminei. Tá. Eu vou deixar que eu terminei. Daí eu pintei uma coisa e acabei mandando. Ah, tá. Vem, vem, vem. Terminou? Ó, R de resposta. Três linhas para casa. Gente, olha só. Eu quero que vocês copiem. Vamos lá. Espera aí, só um instantinho. Aí tá chovendo, porque aqui tá chovendo. Não, Matheus, não tá não. Aqui não tá chovendo ainda, não. Aqui tá chuviscando. Aqui também tá chuviscando. Tia, tá 20 graus.
minha vida é primeiro. Tá, vamos lá, para cá. Tia, você pode ir lá no ar pra mim, por favorzinho? Fazer o quê, minha flor? Ir lá pro ar pra mim, por favor. Fazer o quê, Valentina? Lá ir pro ar. Ah, na letrinha A, peraí. Copia aí rapidinho, tá? Pra tia voltar, sim. Tá bom, Valentina? A minha direita mesmo. O pé na barriga, que é o meu peito. Vai lá e entendi. Tia. Oi. Nem é tanto dever assim pra ir em aula. Olá. Eu achei pouco. É, eu dei aula pra ela. Ótimo. Ó, então vamos lá. Cê, todo mundo já copiou? Sim! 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 Vamos lá, gente, então, para casa. Número 1. Pesquise, recolhe imagens de pessoas cuidando do espaço das ruas. Tia, pode botar nascer para mim? Nascer? Aham. Pronto. Terminou? Oi, tia. É do meio ambiente. Isso. Porque eu acho que eu não estou vendo o meio ambiente. Aonde, meu amor? Na letra C? Não, na letra 1. Ah, sim, de pessoas cuidando da rua, né? Pode ser limpando a rua, cuidando das plantas, tá? Juntando lixo. Oi? É pra colar no caderno. Ó, gente, no número 1, vamos prestar atenção aqui, gente. Ó, no número 1, a tia colocou: pesquise e colhe imagens de pessoas cuidando do espaço das ruas.
Quem não tiver figuras para colar, pode desenhar, tá? Quem não conseguir figuras, pode desenhar. Tia, como o computador daqui de casa é assim ruim, trava toda hora, eu sempre pesquiso no meu livro antigo do primeiro ano. Ah, então, isso aí. Mas se não encontrar, pode desenhar, tá? Aqui, eu não preciso desenhar nada, não. Eu pesquiso e vou falar perfeito. Emprego. Isso aí. Betia. Ótimo. Terminou? Acabei. Ótimo. Tá preparado para quê? A gente escreveu o número 2. Ah, não, ó. Para casa vai ser só o 1 mesmo, tá? Tia. Oi. Eu já tô terminando de copiar. Tá ótimo, meu amor. Terminou de copiar? Tia, já acabei. Muito bem. Eu já escrevi isso tudo que você escreveu. Muito bem, Eric. Vamos lá, pessoal de casa, todo mundo terminou de copiar? Eu já terminei de copiar, tia. Boa. Tia, eu tô na rua. Tia, na, quase na hora do intervalo? Quase. Tia, tô no pesquise. Tá bom. Tem mais um dia pra fazer. Eu sei que eu vou fazer. Meu Deus, já tá bom do tempo. Eu já saí de casa, eu tava só com o meu cabelo direito.
Tia, terminei. Ótimo, Sussu. Tia, sabe quantos graus está fazendo hoje? Oi? 20. Oi, Sofia. Hoje está fazendo 20 graus. É, hoje está frio. Hoje está fazendo 28. Aqui também está 20 graus. É, está frio hoje. E tia... Tomara que abaixe para 19. E tem uns 28 graus, tá chovendo muito. É, verdade. Ó, 20 graus. Todo mundo terminou de copiar? Tia, tia. Não, tia, tô copiando. Vou esperar mais um pouquinho então, tá? Para quem não terminou, para a gente fazer a correção lá do caderno da semana passada, tá? E depois encerrar. Você terminou, minha flor? De copiar? Tá? Quer sentar ali do lugar de Isabela? Senta lá. Bela não veio, Bela tá em casa. Aí ele quer ficar um pouco perto. Isso aí, muito bem, Vitória. Bota o casaco, Vitória, também. Tia, quem quiser sentar no meu lugar pode sentar. Ó, um minutinho, vou fazer a correção, hein? Do dia 10. Vou fazer a correção do dia 10. Deixa eu ver mesmo. Do dia 10, 10 de junho. Quero mandar essas três músicas pra eu contar pra você. Ah, qual é? Tia, pode fazer a correção. Ah, não.
Ó, vamos lá, gente. Dia 10 de junho. Vou pular aqui. Pra gente ir lá. 10 de junho. A tia passou assim para casa, ó. Observe o trecho do livro A Rua do Marcelo e responda. Aí no trecho estava o seguinte: todas as casas e os prédios têm um número. O nome da rua mais o número das casas se chama endereço. O endereço é importante para as pessoas encontrarem a gente. E também para a gente receber cartas, jornais e até uma pizza de vez em quando. A letrinha A está assim. O nome da rua mais o número das casas se chama... Endereço. Isso aí. Endereço. Dia 10 de junho. 10 de junho. Então, ó, endereço. Caderno de geografia mesmo, tá? Obrigada, você botar endereço, tia? Isso, na letrinha A. Tia, qual é esse caderno? O caderno de geografia mesmo. Ah, tá. Tá? Tia, é pra copiar esse daí? É, pra gente ver. Gente, olha só, esse daí é a correção do dia 10 de junho, tá? O para casa que a tia passou no dia 10 de junho, tá bom? Achou, Vitória? Traz aqui, minha filha. Tia, não fiz. Tá. E eu fiz assim, né? Para, não tem que comprar. Eu encontrei. Ah, encontrei. Ah, Vitória do céu. Você não sabe o que você fez. Você está tendo caderno de português. Vamos lá, B. B tá assim. Por que que o endereço é importante? Eu não fiz. Para as pessoas encontrarem a gente. Muito bem. Para as pessoas encontrarem a gente. Para se localizar. Para as pessoas a gente na nossa casa e receber encomendas e cartas. Sim, eu botei para se localizar. Isso, gente, ó. Não entendeu não, Vitória? Ó, então, o endereço é importante para as pessoas encontrarem a gente. Receber cartas e jornais, tá? Quem colocou? E até uma pizza de vez em quando, tudo bem, tá certo, tá? Eu não sei isso, não. C. Essa C aqui, gente, eu vou pedir para vocês mostrarem, tá? Porque tá pedindo para desenhar como vocês imaginam a rua do Marcelo, tá? Quem fez? Pessoal de casa, Yasmin fez o desenho? Sim! Deixa eu ver. Eu fiz também. Tia, eu não fiz. Que lindo, Yasmin. Muito bem. Matheus, deixa eu ver o seu. Que lindo, já vou lá ver o de vocês, tá? Calma aí, deixa... Matheus, abre o som para você aparecer aqui na tela. Não posso botar para se localizar? Ai. Aqui.
Isso aí. Bela, fez, Bela? Sim. Deixa eu ver, minha flor. Muito bem, Belinha. Certinho. Gabi, fez? Olha aqui. Gabi? Sim. Deixa eu ver, Gabi, o seu. Ah, conseguiu, Paulo? Esse aqui, ó. Ó. Gabi, sua tela tá preta. Ah, agora foi. Afasta um pouquinho. Muito bom, Gabi. Muito bom. Ó, gente, eu vou parar aqui porque tá na hora do intervalo. Na volta eu continuo ver, tá? Vocês. Ah, tia, até daqui a pouco. Tchau, tia, até daqui a pouco.